Aí, Dan, o João aí, ó, ouvindo o seu recado aí no vídeo. Ouvirei agora, cara. Virou, né? É nóis, caralho, tamo junto. Daniel e Abi. É isso aí, mano. Valeu pelo recado aí, vou pesquisar lá no... Demorou, então. Stroll lá pra conhecer o canal de vocês. Casal aí. América. Casal América. Então, aí sim, valeu, vendo então. América de um jeito diferente, né? É, não. E Dan, e aí Abi, um salve, mano. Tamo junto aí, da família Torresmo aqui, ó. Aê. Todo mundo, vai, manda um salve lá. Manda um salve, Torresmo. Você fala quando não tá comigo. Aê. É isso aí. Quando tá comigo. Tamo junto. É nóis, cara. Bom, galera, vocês viram aí o recadinho do João. Obrigado, João, do Meu Mundo Minha Vida. Obrigado aos Drigos Ro por ter chegado esse vídeo até o João. De coração, isso nos emocionou muito. O dia inteiro, depois de a gente assistir esse vídeo, foi... Nossa, muito tenso. Eu literalmente, nós assistimos o vídeo do João 5 ou 6 vezes e cada vez eu fico assim, eu fui dormindo. Isso nos deixou muito, muito feliz. Muito obrigada para todos vocês. E um beijinho pro Torreto logo. Galera, pra você ver o vídeo completo e ver lá o recado que a gente deixou pro João através do Drigo, se inscreve aqui no canal dele e fala que vocês vieram do Casal América. O canal dele é show de bola ali. Ele tem uma dupla sertaneja, ele mostra o dia a dia com a dupla sertaneja e o dia a dia dele também, ok? Deixe lá dicas pra ele melhorar, o que vocês acharem que ele deve melhorar, construtivas, ok? Beleza? Vai lá, dá uma força pra ele, porque se não fosse ele, a gente não tinha chegado até o João também. E ele é um grande amigo também, tá bom? Valeu! Galera, pra quem não sabe, nós temos agora o PayPal! É um jeito que a gente criou para quem quiser ajudar o casal a melhorar equipamentos, a melhorar o computador, porque a gente não edita em computador. Quem não sabe, quem tá chegando agora, nós editamos em iPad. E o link tá aí na descrição para quem quiser doar. Quem não quiser doar também, não tem problema. Não ficamos tristes com ninguém, ok? E fiquem com o vídeo! São trilhos. Algo estúpido. Cortei alho e depois coloquei uma lente de contato nesse óleo. E cortar dele. Bom, eu tô fazendo o almoço, ou a janta, porque depois da fisioterapia hoje de manhã, eu cheguei em casa e eu caputei. Eu não ouvi o despertador, eu não ouvi nada. Eu dormi até muito, muito, muito tarde. Então, nós acabamos de curar, Daniela está tomando banho e eu estou fazendo a refeição. Não sei se é janta ou almoço, não sei. Mas eu estou fazendo bife e batata cozida e salada. Só isso, algo bem light. Daniel vai editar ainda e depois nós vamos assistir WWE. De fato, é um segredo, tá? Não falo pra ele. De fato, eu gosto da WWE. Porque quando assistimos WWE, comemos pipoca, comemos sorvete, comemos bolo, comemos bolacha, comemos um monte de gordura. Adoro. Acabei de sair do banho. E sim, ela é uma gorda, ela gosta de assistir WWE só porque come gorduras. O editor deu. E hoje eu e essa gorda estamos completando 5 meses de casado. E ela vai chorar daqui a pouco. Pô, eu sempre choro. E é isso, gente. 5 mesinhos juntos. Claro, às vezes umas briguinhas, mas a gente se ama muito. Muito. Né, gorda? Tem muita gente perguntando, ah, que dia saem os resumos? Galera, pra vocês ficarem cientes, os resumos saem terças e sextas, uhum. Ok? E ainda vou falar com o Eliseu pra ver se volta os vídeos de quinta-feira, porque era segunda e quinta e agora só vai ser só quinta, que eu não sei se ele já melhorou. E o meu Facebook foi bloqueado por 24 horas, o meu pessoal, né? Então pra eu falar com a galera que me ajuda, provavelmente eu não vou conseguir falar hoje. Mas vamos ver, tá bom? Quem tentar falar com a gente lá na página do Face também, não tô conseguindo responder.
Talvez a Abby consiga, eu não consigo por causa que meu Facebook foi bloqueado por alguma postagem que eu não sei qual foi que eu fiz. Hi. Olá. Ninguém fala nada desse momento, quase que é só comida na boca, né, gorda? Uh-huh. Ok. Say for people because it's your birthday. Thank you for all the birthday wishes. I had a great day and you helped make it a great day for me. I love you all. Tá dois. Obrigada pelos parabéns e as mensagens docinhas que vocês deixaram lá na página do Face. Eu tive um dia muito, muito bom e isso é por causa de vocês e seu carinho. É isso aí. Quem quiser, é só mandar o contato que a gente tá enviando aí pra ela pra vocês ter um relacionamento, um amor. Tá louco. Tá bom? Am I looking for a boyfriend? Just the right one, guys! Talvez um ancião ia certinho. Bom, quem quiser, entre em contato, tá aí, ó. E aí, rapaz? Olá, gente! Ontem a gente quase nem fez nada, né? E hoje? Hoje nós vamos em um lugar muito diferente. Muito raro, né? É. Muito diferente. Quase ninguém vai. Aqui, exato, nessa família. Exato, especialmente eu. Eu nunca vi uma médica. Ela vai na ginecologista, ok? Sim. Depois, mais tarde, a gente vai a outro lugar bem raro também, que é uma outra médica dela. Exato. Se der, nós vamos na piscina, não sei. E se der, talvez assistir um filme. E se der, eu vou dormir. Isso aí já é normal mesmo. Hibernando igual a Abigail não tem como. Se você der 5 segundos pra ela, já hiberna. Eu dou aulas pro ursos. Ursos. Não, não. Tipo, os ursos têm medo de você. Sim, eu posso competir com ela em seguida. Eles falam, não, ela não pode entrar no grupo dos ursos. Sem chance. Tá bom? É isso. Chegamos aqui no médico da área e elas estão no banheiro. Mulheres, né? Qualquer lugar que para é banheiro. Tá louco? E vamos ver. Não, médica normal, não tem nada de diferente. Vamos ver o que ela vai falar sobre o remédio que ela tá tomando lá. Vamos ver qual que é. No. Yes. No. Yeah. Hi. Vem cá, vamos lá. Let's go. Vamos pra te me gravar. Agora. Jennifer? Oh. E aí, tudo de boa? Na canoa? Na lagoa. Ó, aqui você tem que fazer essas listas, tá vendo? Uhum. Qualquer consulta, né? Tem que fazer isso antes ou todas? Todas as consultas você tem que fazer isso? Sim, não é a mesma coisa. Essa vez eu só olhando pra ver se tá tudo certo. Mas pra que os consultórios pedem isso? Pra ter na minha pasta, toda vez sempre começar isso de mim. Mas não são todos os médicos que pedem. Sim, todos os médicos. Teve médico que você foi que você não fez. Só fez uma vez. Sim, eu fiz uma vez e todos os médicos têm esse recorde. Mas nesse já é a segunda vez que você tá fazendo. Eu não tô fazendo, eu tô olhando pra ver se tá tudo correto. Ah, entendi. Alguns é pra você ver o que é e outros é pra você faz, escreve, depende. Né? Uhum. É isso. Estamos aqui no Subway. Gorda. Gordinho. E cada um pediu, ó, 3 sanduíches. A
aguinhas, água você não paga, como sempre, e 3 cookies. Não. Enfim, quanto deu tudo com desconto, que a gente usou cupom, né? Como posso, com desconto, ele falou $22.40. Mostra aí. Ah, o cupom foi aqui ali, 1.90, não foi? Não, isso é o onde que posto. É o cupom? Não tá mostrando aqui. Ah, não mostra então o cupom. Então, o 1.90 é quanto? É o quê? É o imposto. Tá, a taxa, no caso, você tem que pagar. Entendeu? E é isso. Vamos comer agora? Sim. Talvez direto da piscina, ou talvez direto de outro médico, ou talvez direto da cama, dormindo, não sei. Então fica gorda, senhora. Gorda também. É nóis. Nice. Tá com um soninho, meu amor? Não, tô legal. Nem dormiu. Muito. Ah, eu? Sim, mas você dormiu mais. Eu? Eu dormi, mais ou menos. Ela dormiu ontem, 1 hora da manhã. E acordou que horas? Mas eu, não, eu fui pra cama 1 hora da manhã. Mas eu não dormi. Ah, que horas você dormiu? 2. E não. Acordou que horas? 10 horas. Aham, e dormiu agora igual eu, né? Não, não, dormi igual você, menos. Tá bom, quantos minutos menos? 30. Ou seja, eu ontem fui dormir 6, 7 da manhã. Quem dormiu mais? Coitadinho. Não, agora é sério. A gente tá indo num lugar extraordinário agora. Tipo, eu tô muito ansioso. Verdade, assim, um lugar fantástico. Que começa com M e termina com O. Médicos. Óbvio. Médicos termina com O. E você usa o S? Pasquale aqui, gente. É Pasquale. Pasquale americana. Eu tô brincando, gente. Qual é o livro que você tá lendo aí? Fala pras pessoas. Hubris. Que conta a história do quê? Do George Bush? O que que é? Esse livro conta a história sobre o que, como George Bush conseguiu começar uma guerra que não era necessária no Iraque. No Iraque. No Iraque. Agora eu sou Pasquale, americano. Droga. E aí, tu tá gostando do livro? Tô adorando. É muito interessante. Eu acho que ele não... Ele fez muita coisa errada. Ele fez muita coisa errada. Então é interessante pra ver essa história. Eu gosto de políticas, eu gosto de... Ela gosta de livros, gente. Se tu der um livro pra ela falando da tartaruguinha que gosta de chocolate, ela vai ler. Óbvio, é uma história sobre chocolate. Chegamos. Não. Não chegamos, não. Não? Não. É isso, a gente não pode falar, como sempre. É isso. Bate a garrafa, querida. Ela mesmo se assustou sozinha. Bom, daqui a pouco a gente volta. Toma onde, gorda? No Kroger. Ó, as pessoas vão começar por hashtag, abrir eu falo mais alto. Porque elas estão reclamando que tu não fala nada. Desculpa, é que normalmente eu falo muito baixinho, eu não gosto de falar alto. Então a gente exceto tá aqui, quando ó. Quando eu fico com raiva. Quando eu fico com raiva, eu grito, né? Ó, Kroger, aqui ó. Tá vendo? Kroger. E aí tem Starbucks, tem um monte de coisa aqui em volta, gente, ó. Ó, vou dar um tour aqui, ó. Tô zonzo agora. Parece que estamos bêbados. E a gente vai comprar ração lá pro quarto, né? E nós vamos comprar a raçãozinha do cachorro. Vamos mostrar o preço pra eles, né? Já vamos. Gente, começa por aí. Hashtag AbEstrelinha. Tá? Que ela já tá se achando muito estrelinha já. Não fala com as pessoas.
Tchau, tchau. Então, gente, a gente vai comprar algo lá, sabe? Tá lá, a Estelinha lá, ela vindo correndo agora. E comprar um pãozinho que é muito bom aqui. Bagel. Que é muito bom, tá? Então, não, lá, é lá dentro a gente conversa, gente. A gente tá comprando aqui a ração do Barclay. Eu não sei se vocês conhecem essa marca aí, ó. Purina. Sim. Ok? Tá 10 dólares. Quantos quilos? Quase 2 quilos. E elas têm um cupom. Cupom. Uhum. Que você vai pagar ainda menos 3 dólares. Isso é uma das melhores marcas que tem. E Purina Beyond é natural, é muito saudável. E Barclay gosta muito. Então, ou seja, em vez de 10 dólares, vai pagar 7. Tem, ganha desconto. Quando você passa no caixa, quando você paga, às vezes sai notinhas, né, de desconto pra você vir aqui de novo e comprar outras coisas. Tipo, no Brasil você se... Where's my coupon? Please. Hello. Onde nós estamos? Vamos jogar um pouquinho de sinuca, que faz tempo que a gente não joga. E sempre foi vitórias pro Daniel, mas... Nem sempre, né? Quantas você ganhou? Não lembro mais. Não. Mas que... Não, a partida total. Final, resultado. Quantas? Não lembro. Mas ela falou que hoje vai ganhar. Não, falei que... Ela falou assim, eu vou ganhar, porque as pessoas estão falando pra eu ter força de vontade. E antes de mais nada, eu quero... mandar um abraço aí pro Tarobinha e pro Sunny Play. Eles que falaram comigo ontem no Facebook. Sim. Cara, obrigado de verdade. É muito engraçado quando você conversa com alguém que você é fã. Sim. E assiste há algum tempo já. E os caras conversaram comigo ontem. A Abby tava na cama, mas ela escutou falando com os caras. Ah, eu li. Escutou não, ela ouviu eu falando com o Luiz. Eu tava falando com o Luiz do Orra Velho. E ao mesmo tempo conversando com ele, sabe? Eu li algumas. Meu, sério, ó, um abraço aí pro Tarobinho, pro Sunny Play. Quem quiser, o canal deles tá aí na descrição pra vocês conhecerem, quem não conhece, que eu acho meio difícil. Sim, provavelmente todo mundo já conhece. É, mas sempre tem alguém que não conhece, então vai lá conhecer o trabalho dos caras, que os caras têm um trabalho são de bola. Igual aí o vídeo que vocês viram na introdução, muito obrigado também pro Drigos. Cara, o salve aí do João e da Elaine lá, cara. Melhor nem falar nada, que senão alguém vai chorar aqui. Muito obrigado, de verdade. Não chora, Daniel. O cara é uma inspiração pra mim, tanto ele quanto o Carlinhos, como outros aí, não só o João. O João começou tudo isso. E, meu, sério... De coração, muito obrigado pro Drigos Roy ter levado essa mensagem pra ele. Espero um dia sim, tanto o Drigos como o João e como meus parceiros virem aqui, ou eu quando for a gente gravar junto. Porque nada disso tá acontecendo se não fosse por vocês. Nada. Tá bom? Agora vamos aqui humilhar minha esposa no sinuca. Vai. Vou ganhar um. Vai. Arruma aí, vai. Então arruma aí. Mostra pra galera que sabe arrumar. Também só isso, acabou o jogo. Bom, gente, falou, até daqui a pouco. Se der umas pouquinho do zango pra vocês, tá bom? Fala aí pras pessoas nesse momento. Quanto tá o jogo, amigão? Quanto tá? Tá 2-0 pra mim. Fala aí alguma coisa. Gente, põe hashtag aí, Abi Força. Ou Força Abi. Quanto foi o jogo, Bilhão? 4-0. Pra quem?
Só que não. Ah, algumas pessoas pediram pra gente mostrar. Lá é onde a gente tem a sinuca. Aqui nessa porta aqui, ó. É a... Uma sala. Isso é a parte onde você faz a aluguel do seu apartamento. Você te pede pra coisas pra arrumar seu apartamento se tiver com algum problema. Pode sentar lá e assistir televisão. E aqui é a piscina. Ó, e aí tem a academia aqui, ó. Tá vendo? Antigamente tinha uma quadra de squash, não veio? Sim. Eles tiraram fora. Que ninguém usava. E aí tem ali uma porta, tá vendo? Ali tem mais um pouco de piscina. Lá atrás tem a jacuzzi. E aqui os banheiros. E lá em cima tem uma quadra de basquete, né? Sim. E uma quadra de vôlei. Então, um parque dos cachorros, onde você pode deixar seu cachorro solto. Sim. Então aquele preço que... O preço que a gente paga aqui é quanto? Viu? $850 por mês. Por mês, com isso tudo incluído. Uhum. Digam aí nos comentários se vocês acham barato ou não. Nós achamos barato. É um bom preço. Aqui nasce um preço muito, muito bom. Uhum. E, não, e fora que eles, qualquer problema do apartamento eles resolvem. Ah, sim. E como é que eu posso falar? Tudo isso é incluído. Sim. É, o apartamento são 2 quartos, um banheiro, sala, cozinha. Tá bom, cara. E os quartos não são pequenos, são grandes. Sim. E é isso. E uma sacada também. É, tipo uma mini sacadinha. Sim. Claro, a nossa lá não tem uma vista legal, oh meu Deus. Sim. Mas é legal. É legal, eu gosto onde nós moramos, eu acho um bom lugar. E é isso, agora fica aí com salves e abraços para... Salves e abraços para... Luan Diniz, de São Paulo. Abias Júnior, de Vitória, Espírito Santo. Hendrick Kroll. João Antônio de Arthur Nogueira, São Paulo. Marlene, do Rio de Janeiro. Dart e Nayara. Flávio Nove, de Ribeirão Preto, São Paulo. Alexandre Nascimento e Cristiane Trindade, de Patos, Paraíba. Ricardo Ventura, da Alemanha. Lu e Léo, de Recife, Pernambuco. Gabriel Carvalho, de Guaratatuba, Paraná. Fábio Pires, de Florianópolis, Santa Catarina. Matheus, de Presidente Prudente, São Paulo. Eduardo Mazuco, de Criciúma, Santa Catarina. Elvis Andrade, de Vitória, Espírito Santo. Fábio Paulo, de Guarulhos, São Paulo. Gênesis e Priscila, de Apucarana, Paraná. Lucas, de Alagoas. Osvaldo, do Rio de Janeiro. Matheus Gustavo, de Presidente Prudente, São Paulo. John Pérez, de Arthur Alvim, de São Paulo. Guilherme Nascimento, de Americana, São Paulo. Everton Samuel, do Rio de Janeiro. Elsa Braga, de Açores, São Miguel, Portugal. Fernando Schwembiger, eu acho que é isso, de Curitiba, Paraná. Leonardo Loeschi, de Liberdade, Minas Gerais. Iago Litre, do Espírito Santo. Demetrius e Camila, de Manaus. E por último, Diegão, de São José dos Campos, São Paulo. Fui!